Salve, salve galera! Aqui é o Afterclap com mais um tutorial aí para vocês. Hoje o assunto vai ser compressão sidechain. É um assunto que ele já é um pouco mais complicado e difícil um pouco de entender o conceito. Então vou tentar explicar para vocês da forma mais clara e direta possível para ver se todo mundo entende isso de uma vez por todas. Que foi uma coisa que eu demorei muito para entender e demorou muito para fazer sentido para mim. Então, basicamente assim, para que que serve um compressor? Um compressor, ele serve para achatar os picos do seu som. Ou seja, se você tem um instrumento que tem umas partes que ele é muito alto, sei lá, que o saxofonista se empolgou e tocou muito alto, muito forte na hora do refrão, alguma coisa assim. E aí na hora do verso ele tocou bem baixinho. E isso na hora de fazer sua mix vai ser difícil de você administrar. Então o que que você pode fazer? Você pode pôr um compressor para deixar para pegar essas partes que ele tocou mais alta e abaixa, e ele abaixa automaticamente. E as partes que ele tocou mais baixo, ele deixa do jeito que tá. Então, que isso vai fazer? Isso vai te dar um som mais homogêneo para você trabalhar. Porque quando você tá fazendo a mix, você tem que colocar cada coisa no seu lugar. Se tem uma coisa que de repente ela tá muito alta e depois ela tá muito baixa, isso vai ser difícil, né, de você fazer. Então, basicamente é para isso que serve um compressor, em termos simples assim, bem simplificado para todo mundo entender. Isso aqui é o compressor do Ableton. Ele tem ratio, que é basicamente o quanto ele vai comprimir seu sinal. Threshold é a partir da onde ele vai começar a comprimir seu sinal. Então, isso aqui é o baixo. Então, se eu abaixar o threshold, você vai ver que ele vai abaixando o volume. Se eu aumentar o ratio também, vai abaixar mais ainda. E o attack e o release são basicamente a velocidade com a qual ele vai agir. Então, basicamente, escutem esse tutorial em fones de ouvido ou em alguma coisa que tenha grave, porque esse tutorial é basicamente para administrar suas frequências graves para sua música bater legal, para ela soar bem, em caixa de som, para você ter aquele punch, aquele grave e tá tudo no seu lugar. Então, voltando aqui. Esses são os básicos de um compressor. Então, para que que a gente vai usar esse compressor hoje? Basicamente, a gente tem um beat. E o que que você quer fazer? Você quer criar a única coisa que devia ter no seu espectro de frequências graves da sua música é o seu kick e o seu bass. E um ou outro elemento que seja, por exemplo, um piano que tenha notas muito graves, mas quanto mais limpo você deixar essa parte, melhor. Eu tô falando bastante aqui, mas é porque não tem como eu explicar isso para vocês de outro jeito. Então, basicamente assim, você vai ter o seu kick e o seu bass, seu bumbo e o seu baixo, ocupando esse mesmo espectro de frequência. E o que que você tem que fazer? Você tem que criar espaço para o seu kick bater, porque o kick é uma coisa pontual, né?
Você tem que criar espaço para ele soar do jeito que é para ele soar, sem entrar em conflito com as frequências do baixo graves. Então a gente vai fazer isso com compressor e com sidechain. Então, basicamente, o que que o sidechain é? Você vai pegar o compressor aqui, colocar aqui. Se você abrir aqui essa abinha, vai ter a opção sidechain. O que que o sidechain é? Você está simplesmente falando para esse compressor agir quando determinado sinal entrar aí no sidechain. Ou seja, quando o seu kick bater, ele abaixa o volume do baixo. Assim que o seu kick terminar, ele volta o volume do baixo para onde ele estava. Então, você vai ligar o sidechain aqui, vai colocar o beat. Deixa eu renomear esse beat aqui só para ter certeza que é esse. Beat side. Tá. Beat sidechain. Vamos pegar aqui o beat side. E aqui, ou você pode deixar o beat inteiro como sinal que vai controlar essa sua compressão, mas no caso de baixo e de limpar a frequência, você vai nesse segundo menuzinho aqui e vai colocar o seu kick. Deixa eu soar aqui para vocês entenderem. Tá vendo que o kick tá batendo aqui, ó? Então, você vai colocar o seu kick do seu beat, no caso, para controlar esse compressor. Então, o que que isso vai fazer? Quando o seu kick bater, quando o seu kick bater, ele vai abaixar o volume do baixo. É coisa de milissegundos. É bem rápido. Porque o seu kick é uma coisa rápida. Mas ele vai criar aquele espaço que vai fazer com que o seu beat bata, sabe? Que você sinta o kick, o punch do kick. Porque se ele tá soando junto com o seu baixo, ele não, os dois, nenhum dos dois soa bem, entendeu? Agora, se você consegue separar as coisas, os dois soam direito. E isso é uma coisa que muita gente me pergunta, como que, por que que meu kick bate, por que que as músicas batem do jeito que elas batem. E esse é o segredo principal. Compressão sidechain. Então, vamos lá. Agora você está ouvindo baixo, com o sinal comprimindo de acordo com o kick. Vamos colocar os dois juntos. Agora você vai ver que se eu desligar, ele soa meio embolado um em cima do outro. Agora se eu ligo, a sensação do que você deve ouvir é como se tivesse uma fumaça ali em cima dos dois, uma névoa, uma neblina, e quando você liga, essa fumaça, você enxerga as coisas com mais clareza, passando isso para um sentido visual. Então, basicamente é isso. Você vai soar cada coisa no seu lugar e os dois vão bater direito. E com a música inteira. Sem o sidechain. Você vai ver que o kick sai, você consegue ouvir o kick, ele bate, sabe? Essa é a principal diferença. Presta atenção no bumbo. Então, esse é mais um tutorial, espero que tenha feito sentido para vocês. Qualquer dúvida, podem colocar nos comentários ali e eu tento resolver do melhor jeito que eu puder.
Valeu, galera. Muito obrigado e até a próxima.